Copy. Copy, nós vamos avançar também. Ah, pessoal, tudo para o arco do Maio. O Gurkha a ver se fica lá na frente ao meio. Como ele tem a pesada. Exatamente. Eu vou ver se... Eu queria ir para a ponta, mas não estou conseguindo. Eu já estou. Já estava, não consigo. A não ser que passes a questão de ir tu. Não, não. Ai, siga. Ah, isso é que era calor. Sabes bem. Encosta para a esquerda. Aqui, ainda pode ser diferente. Até aquela espinha que está lá perto. Eu tenho um micro daga. Vejam lá se vinha alguma coisa. Ah, estão ali, vai dar gás. Ainda. Não, avança mais. Vamos dar a volta por trás.
sell drugs. To sell drugs. Bio-deads. Barco aqui na esquina ou lá na ruína da outra vez? Da outra vez, da outra vez. Tem ali aquela casinha branca, estás a ver? No meio do pé das pedras, no meio de umas colinas, vai cair para trás. Estava à espera que isto fosse com mais balanço. Ai, sem medo, desgraça. Agressor, tu vais ficar sempre um bocadinho mais para trás do que o normal, ok? Fora, tudo dá para fora. Burke, em direção à casa. Olha. Espera aí, espera aí. Siga. Temos um orca a passar por trás de nós. 300 por cima. Ok, para já, deixa estar, a ver se ele. Ele não é armado tanto. Ao menos isso. Não é armado, mas não parece. Não, eles estão um bocadinho longe ainda. Bora. Microphone muted. Verifiquem sim o safety da arma. Orca vir na nossa direção. Tem olhos sobre a posição da Bravo neste momento? Recebi a Dog 2. Alguma coisa a assinalar neste momento? Recebido alguma posição relativa em relação à casa e a inimigos? Ok. Burka, vamos lançar para aquela casa lá à frente. Bora, pessoal.
temos inimigos a estes, mas ainda um bocado afastados. Ok. Cuidado, daqui lá dentro do campão já se é para aqui. Copy, recebido. Vamos. Temos aqui dois inimigos a sudeste. Vejam lá se vem algum inimigo. Deitados na floresta. Deste canto da casa é negativo. Águia 2, aqui bravo. É seguro subir esta estrada aqui para este. Para tentar flanquear? Subir. Recebido, nós estamos no V2. Estou a ver. Estás a ver? Pá, daqui de onde eu estou, dentro de casa, dá para o bater bem. Vê lá se consegues transmitir a localização ao Delta. Para o Delta disparar, eu não te quero ir nas janelas. Então ele vai lá para dentro. Oh, o Gurgo está aqui ao lado. É pá, é mais ou menos verem. Pronto. O Delta já está posicionado em frente à porta, aguardem as sessões. Se tiverem tiro, é para os mandar abaixo, assim que possível. Não será se calhar a gente ver se encontrou o outro antes de alertarmos? Antes do tiro, já. Ok, ele está-se a movimentar. Ah, então. Vamos perdê-lo, passa a movimentar. Então. Bata, bata, bata. Batido. Quando eu o vi, o gajo estava quieto, parecia que estava ali na dele. Não sei que ele estava. Não sugeri isso. Helicóptero! One click, bearing 150. Se tiveres tira, bato. Não, estou a dizer que ainda há mais um, ainda não estou a ver. O Orca está a parar aqui em cima da gente. Manda-lhe umas. Espera aí, não mandes nada. Aqui todas as equipas. Este Orca, queremos abatê-lo? Queremos tentar abatê-lo ou é deixá-lo andar? Já fomos. Caralho. Bom. Caga, caga nisto, nada. Orca. Não, claro. Deixa o helicóptero. Dizemos para entrar como spectator. Eu vou sair e vou ver aqui um bocadinho mais à direita a ver se vejo o outro gajo. Ok. Ui.
ficamos aqui como spectators. Quanto é essa, Murilo? Já estávamos rodeados. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete gajos. Estás a maluco? Sete gajos ali. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. B2 no mapa. Gurka, alguma coisa? Não. Bora avançar? Não. Só um momento então, agrupem aqui à entrada da casa. XRC. Bora. Bora, bora. Vamos aguardar aqui, vamos aguardar. O RC vem aí. Olhos para o complexo. Ele está vindo do complexo? Ele vem da posição P2, que está acima do mapa, e vem com uma pick-up. Portanto, não disparem enquanto tem a pick-up. Recebido. Ele está a chegar com uma pick-up, não disparem. É correto recebido, à partida ele deverá vir pela estrada. Está aqui, está aqui, já, aqui já. Deve ser 3120 over. Recebido. Fica na posição 4. Ok, estás atrás do Delta. Roger. E à frente do Gresser. Quem é que te esperou? Alguém de nós te esperou? Não. É negativo. Mas ouvi agora os quatro. Anda para trás, Burk, anda para trás. Vão posicionar dentro da casa. Ó, RC, vê lá, anda aqui. RC. Vê lá se consegue juntar ao grupo. Tenho indivíduos em mira, podemos disparar à vontade? Disparar à vontade. Está abatido. Está feito. Pessoal, juntem aqui à frente da casa então. Urca, bora. Em direção a sul. Sul? Sul, sim. Sul, sudoeste. Vamos avançar em direção ao muro do complexo. Bora para avançar. Temos o caminho livre até ao muro. Deita, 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 deita.
pareceu-me costa. Este. Este, este. Granada, granada! Foi atingido, foi atingido. É de fogo, é de fumo. Inimigo batido. Que? Costas! Medic? É, bati um. Encostei ao muro mais depressa possível. Então, se calhar, vamos fazer um sprint. Isto é? Está a escalar balas quando dispara. É, bati outro e eles estão a vir deste. Certo. Se vocês conseguem chegar ao muro. Não ponho fogo, já bati outro. Peraí, eu vou lá lançar uma granada. Pois é. Dá-me aí cura, se não sou. Outra. Estou sem bandas. Eles estão entre os 60 e 70 a este. Não disponhas muito, Delta. Estão a vir, são 4. Dá-me uma morfina e. Estou a dar ali apoio. Já vi 4 alvos a virem naquela direção. Enemy fire! Changing mags! Zona Norte. Right, 100 meters left. Enemy fire. Temos um outro dentro de 50 pés. Confirma as coordenadas? Ah, estava para norte, mais ou menos 340. É possível que ele já tenha aproximado a casa. Tudo aí novo, acho. Já ouvi. Podem ir para trás, faz favor, Delta, anda para trás. Rifleman, 100 meters, front. Boa, Delta. Está morto. Estou a ver um, está perto, está junto ao muro. Está abatido. Outro junto ao muro, atrás. Bora, buga, volta, recolhe para trás, vamos entrar aqui nas casas. O combate é mais fácil para nós. Evitar aqui alguém. Ele tem morrido. Taking fire! Opa! Officer, 700 meters, northeast.
ali atrás do muro e ainda vi dois avançarem de 50 nordeste. Eu matei, eu acho que matei esses dois. Espera só um segundo. Não, ainda está um. Está um mais ou menos a 20. Parece que está a 110. Alguém dá alfa. Está caído. Parece que está a 110. Alfa, alguém escuta. Estou a ouvir um bocadinho mal, repete lá só mais uma vez. Alfa abatido. Aqui a Bravo acho que só estamos nós dois, eu e o Delta. És o único da Alfa que resta vivo. Delta, se calhar, pá, não sei se quiseres, não sei que seja demasiado pesado para ti, ficares na pesada que o RC tinha, se calhar aqui para a zona da coisa vai dar mais jeito. Eu vou pôr aqui uma segunda. Onde é que o RC está aqui? Está junto ao muro? Ele está, sim, está aqui na esquina. Pá, vou dropar aqui uma smokezita. Abaixo da escada, está o inimigo. Estou caído. Estou caído. Daqui Bravo para Alfa, sou o último da Bravo vivo. Assim é que poderei converger com vocês, se algum ainda estiver vivo. Graças a estar a transmitir na 30, sou o último restante da equipa Bravo, não sei se alguém me escuta. Graças daqui Sniper, estamos a escutar. Tentei entrar em contacto com Alpha, mas acho que também já se foram todos. Equipa Alpha, está a escutar. Queres que... Crester, me escutas? Sim, recebido. Queres ser tripulado para aí? Eu neste momento mais quase da costa sul. Posso tentar dirigir-me para o pé dessa doca aí. Fico sob cobertura dos snipers, se eles ainda lá tiverem. E poderá facilitar a saída. Ok, então faz isso.
Marca a posição quando tiveres em posição. É recebido. Ok, Egon, aqui é um tá escudo. Águia 1, águia 2, estão a escutar. Repete o micro. A equipa snipers está a pé de extração local. Under fire! Officer, one click, northeast! Officer, one click, northeast. Graças, estás em posição? Sim, estou mais ou menos aqui ao pé da praia. Mas estou aqui um bocado em posto. Mas eu vou tentar marcar uma posição. Throwing smoke! Ok, Grester daqui, Pantera, vamos tentar dar a cobertura à tua extração. Vi. Já viste ele e tu, Alberto, vamos dirigir. Tá difícil isto, tá. Tinha que ser com morteiros. Mara disse que não. Queres ainda arrebentar com aquilo? Bora lá. Puseste aquilo aonde? Olha que aquilo está no. O general está ao pé da escada. Aterramos no mesmo sítio outra vez, consegues comentar com aquilo?
Ainda bem que aterramos no mesmo sítio, já estavam lá 4 armas a ver lá embaixo na doca. Pois, eu não estava à espera de ver uma sede, a sorte dele foi que eu já só tinha uma bala, senão tinha cabido. Epa. Quem está a disparar de longe? Enemy spotted! Man, 300 meters, due south! Ah, se calhar são os gajos, só que aquilo está a fazer. Rebenta na rebenta. Tens o drone variado. O pé está muito longe. Man, half a click, west. E disse o Smiley que tinha diminuído o número de gajos. É porque eu vejo mais gajos mortos, mas mesmo assim. Então avança para ir para a coluna seguinte. Não é que eu por norte. Que são balas nossas. O hotel tem menos gajos. Já devias ter alcance. Uma despertagem em cima já tinhas. Carga agarrou a droga. Aqui em cima já tem, desculpa lá. Estamos a variar. Até mais tarde vais morrer dentro de 15 segundos. É o que tu pensas. Está para a tua vida. Taking fire! Olha, não tem granadas. Eu não tenho munições, viu? Essa arma trouxeste também, vais ganhar isto tudo, sim. Já foi. Foi tipo um tap. The Master vai durar mais 10-15 segundos. Tira o rádio, está visto. Oi, aquele só lhe apontei. Só lhe apontei e o gajo morreu. Fui eu. Opa, mas tens muitos, hein? Não te preocupes. Opa, vocês vão ver no vídeo. Vão ver no vídeo que eu fiz. Quando os gajos estavam a disparar para a brava, estava um gajo encostado a um pinheiro. Eu pus a câmara na cabeça do gajo. Não se via um caralho. Não se e via ele um a disparar. Caralho. E ele a disparar. E era impossível. Olha, era impossível alguém ver. Impossível. Mas depois vão ver no vídeo. É, tem, também só tens que matar para aí uns 180. E um. Olha, entra aqui, vem atrás na ganda. É o que eu estava a pensar, mas isso é. Vamos aqui fazer limpeza aos gajos. Ah não, que ele já não tem uma roda. E o que eu tirei? Ah, mas arranja-se. Devem estar a flanquear, mas. Abaixo vais ter uma surpresa. É por não. Quem é que anda aqui a solo?
Foda-se, estes gajos estão a nascer, ok, meu. Enemy spotted, rifleman. Zé. Por aqui na capa. Half a click, bearing 015. Já tem granada, já tem nada. Ganha de macedo. Onde quer que ele tenha morrido? Opa, opa, calma lá. Correi. Eles estão todos dentro do rádio. Bom, vamos para casa. I've got a visual. Machine gunner, 800 meters, bearing 030. Olha, agora está em modo ramo. 800 meters, bearing 030. Contact, man, 700 meters, bearing 030. Aquele bem está a tentar. Tá, tá. Mas vai morrer já. Olha, tá solto. Eu tô coito. Enemy spotted. Machine gunner, 700 meters, northeast. Olha, o cabrão fugiu com a supressão. Corre, oh, tu gasta. Corre, olha um drone, uma mina a voar aqui à minha frente. Eu já fiz. Fitou? Deve me arrancar, cacete. Pessoal, sendo assim, vão retirar, está bem? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Vá, um abraço, pessoal. Guarda bem. User disconnected from your channel. Estás em cima, Graça? Ah, estás aí em cima? Acho que quero acabar isto sozinho. É. Eu já estou dentro do hotel. Está marcando os quartos. Não sei se vais passar a noite. Olha o drone aqui, do coisa aqui, todo explodido no meio da cidade. Deu sal. Taking fire! Ainda não é deste. Está quase. Ainda não é bem este. Bom. Ah, Graça, já levaste chumbo. Cara, um bocado chateado. Já, já. Agora é que foi. O Smiley nem deve ter posto...